Olá, graça e paz, boa noite a todos. Nós estamos aqui no nosso encontro semanal Reflexões Bíblicas. Para vocês que estarão acessando posteriormente a este encontro semanal, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei exatamente o horário, mas eu creio poderosamente em nome de Jesus que há de edificar a sua vida, que há de restaurar a sua fé, essa confiança naquele que é fiel para cumprir aquilo que prometeu. Para você que está no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela sua presença aqui neste momento valoroso. Para vocês que estão na plataforma, se inscrevam em nosso canal no YouTube, ative o sininho, dê o like, comente, compartilhe. É importante para a obra de Deus. Façam o mesmo nas redes sociais. Se inscrevam, comentem, compartilhem. É importante a evangelização, a palavra do Senhor para aqueles que ainda não conhecem o nosso Jesus Cristo. E hoje, em Reflexões Bíblicas, eu trago um dos temas mais edificantes, uma das palavras que mais toca o meu coração. Isaías 40, versículo 31. Mas os que esperam no Senhor... A palavra diz no livro da Bíblia, em Isaías 40, versículo 31, mas os que esperam no Senhor renovarão as forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Amém e graças a Deus. Preste atenção nesta mensagem que eu trago para a sua vida. O contexto geral do capítulo 40 de Isaías era uma necessidade de mudança de prioridades, conceitos e como o povo de Israel enxergava Deus, pois eles reclamavam que o Senhor não olhava para eles, não entendia seus pedidos. No versículo de hoje, o profeta usa a imagem ilustrativa de uma águia para fazer uma ponte interessante acerca daqueles que confiam no Senhor. Irão ter suas forças renovadas, pois é o próprio Senhor quem dá força e vigor a quem está cansado. Dá força ao cansado e multiplica as forças aos que não têm vigor. Isaías 40, versículo 29. A águia demonstra força e vigor, foco, perseverança, coragem, paciência. Por isso é trazida aqui neste versículo como exemplo. Temos situações na vida em que ficamos mesmo cansados e sem esperança. Por vezes, trocamos a confiança em Deus por nós mesmos, na nossa força, no nosso entendimento. Mas é durante a espera que nossa fé é testada. Somos fortalecidos, nossa motivação e prioridades são ajustadas. Isso para que sejamos mais maduros na fé, na intimidade com o Senhor e em que nosso caráter também é moldado. Nos lembremos que a força vem de Deus e não de nós mesmos. Isaías 40, versículos 26 a 29. Sabemos que Deus é nossa força e isso deve nos levar a confiar plenamente e entregar nossa vida a Ele. Deus nunca perdeu o controle e nada passa despercebido aos seus olhos. Olha, meu amado e minha amada, como eu disse, esse é um tema muito edificante. É uma das mensagens bíblicas que mais me inspirou a estar aqui no projeto A Marca da Promessa. Eu trago aqui quatro reflexões sobre esta mensagem para a sua vida. Eu quero que você tome posse delas para que a sua vida seja transformadora. Falando em nome do Senhor, Isaías argumenta sobre a importância de dependermos do Senhor, segundo o rumo natural das coisas. Ele diz, até os jovens se cansam. A Bíblia quer que não sejamos fantasiosos nas nossas convicções. Por exemplo, é natural ficar cansado quando gastamos nossa energia. É natural ficar exausto quando não damos tempo ao repouso. Não importa nosso nível de saúde contra o próprio corpo e a própria alma. Quando se envolvem de corpo e alma, sem descanso no trabalho profissional e mesmo no reino.
Ao focalizar este tema, Isaías enfatiza a importância de recuperar nossa energia. Recuperar não de qualquer jeito, ou segundo palpites humanos. O caminho é os que confiam no Senhor. Levar a sério o Senhor em nossa vida diária é a fonte bíblica da renovação de nossas energias. E é também o indicador do nível do progresso cristão. Confiar no Senhor dentro do grande contexto bíblico do que significa confiar, não somente renova forças. Esperar no Senhor aumenta a fibra de nossa musculatura física e espiritual. E por isso nos permite ir mais longe, subindo com asas como águias. Olha, antes de levantar voo, a águia fica em um penhasco aguardando até que comece a soprar uma corrente de ar quente em direção ao céu e, lançando-se neste vento, sobe até as maiores alturas. Este esperar no Senhor e o discernir as correntes de ar quente do Espírito Santo representam as principais etapas do plano de voo de um cristão. Para aqueles que desejam adorar a Deus e manter comunhão com Ele, é essencial perceber em que direção o Espírito Santo quer fluir e reagir de maneira adequada e sensível, de forma intuitiva a este mover. Um outro ponto importante aqui, dentro das reflexões bíblicas, é fácil para nós vivermos vitoriosamente para o Senhor quando voamos nas asas de águia. É empolgante quando corremos e não nos cansamos no trabalho do Senhor, apoiado pelo seu poder e presença. Mas, muitas vezes, só sendo heróis para continuar andando e não cansar quando as dificuldades vêm. Continue andando, irmão e irmã. O Senhor está com você mesmo quando você mais teme que Ele esqueceu de você. E eu encerro as reflexões bíblicas com a última mensagem para a sua vida. As pessoas me perguntam frequentemente, como posso saber com certeza se estou ouvindo mensagem de Deus ou estou apenas inventando coisas? Olha, eu acredito que a resposta é aprender a esperar nas grandes decisões. Muitas vezes sentimos a necessidade de nos apressar. Nós devemos fazer alguma coisa e fazer isso agora mesmo. Mas a sabedoria divina nos diz para esperar até que tenhamos uma imagem clara do que devemos fazer e quando devemos fazer. Todos nós precisamos desenvolver a capacidade de dar um passo para trás e ver cada situação da perspectiva de Deus. Só então podemos tomar decisões do jeito que Ele quer que tomemos. A força se encontra na espera. Quando você espera no Senhor, você pode sentir em seu espírito o que o Senhor realmente quer que você faça. Não o que você acha que Ele quer que você faça. Quando você se depara com qualquer decisão difícil, é aconselhável esperar até que você tenha uma resposta clara antes de dar um passo do qual possa se arrepender. Pode parecer desconfortável e você pode querer se apressar, mas não permita que essa pressão tenha prioridade sobre a sabedoria e o conhecimento de Deus. A palavra de hoje foi semeada para a sua vida, para a honra e a glória do Senhor. Eu lhe convido a orar junto comigo. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu não quero ficar tão envolvido no calor do momento de tomar uma decisão da qual eu posso me arrepender. Lembre-me de esperar no Senhor diariamente. Pode ser difícil, Pai, mas vale a pena receber sua sabedoria e seu conhecimento. Senhor, neste dia, ensina-me o segredo das águias. Ajuda-me a voar sem bater asas, sendo conduzido pelo fluir da corrente de ar quente do Espírito Santo que vai em direção ao céu. Leva-me mesmo, Pai, a mais altas alturas, aos lugares mais altos e mais longe. Não permita que eu fique parado sem fazer nada, Pai. Ajuda-me a lançar-me do penhasco na hora certa, Pai querido. Agora eu entendo tua palavra. Correm e não se cansam. Majestoso Deus, cuja voz segura
nosso universo. Dê força àqueles que mal têm a força para continuar a enfrentar os estresses e os ataques de Satanás. Especificamente, quero orar por aqueles que conheço pessoalmente que estão enfrentando tempos difíceis. Por favor, querido Senhor, dê a eles a força que preciso e supra as suas necessidades. Através de Jesus que conquistou Satanás, o pecado e a morte no seu poder santo, no nome de Jesus eu oro e agradeço e enalteço para todo sempre, Senhor. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Até o próximo encontro e que Deus nos abençoe.